E é isso aí, rapaz. Vamos pra casa. Foguetinho novo. Ah, que delícia. Como que tem que fazer aqui? Dar um gato? Acho que não, né? Melhor não, né? Olha pro som BR ali, dois tempos também. Olha a embaralhadinha dela. Mano, eu acho esse barulho uma delícia, velho. Uma DT que não embaralha não é uma DT. E os caras tá parado no farol lá ainda, ó. Mas é assim mesmo. Vamos pegar essa moto. Já vamos levar no Pereira Pinturas. Primeiro eu vou levar ela pra casa, né? Que eu tenho os trampos pra fazer. Já vou combinar com o Pereira pra gente refazer a pintura dela. Tirar esses gatos aqui, ó. Que ele tira tudo. Colocar a adesivagem toda nova. Vocês vão ver como essa moto vai ficar, rapaziada. A bicha tem saída, hein? Retrovisor aqui, nada, é a mesma coisa. É aquele retrovisorzinho baratinho. E aí? Coloca os retrovisores original dela ou deixa esses aqui de BMW? Os retrovisores original dela, aqueles orelhas de Mickey, tá ligado? Eu tenho que acostumar ainda com ela, tá acostumada. Ó o radar. Parece que ela tá dando falta. Aqui não tem reduzida não, rapaziada. É dois tempos. Não adianta baixar a marcha. Ela não reduz, ela não tem freio motor. Que ela chega no giro dela. Não é que ela tá. Ó, delícia. Cê é louco, pai. É muito da hora. Parece que ela tá em ponto morto quando você baixa uma pra baixo, quando você coloca a marcha pra baixo. Não reduz porra nenhuma. Mano, mas a motinha tá filé, hein? Alinhadinha, gostosinha de andar. Suspensão na zona boa, ó. Ela não mergulha muito quando freia. Tem que saber fazer curva, porque ela não... O motor não ajuda, né? Então. Deixa a viseira aqui. Pelo menos pisca pra direita, a gente vai consertar isso aqui, rapaziada. É que esse ano saiu assim, entendeu? Sai com pisca só pra direita e o outro pro ET, pros extraterrestres vir aqui fazer comunicação com os OVNI. Mas é louco, que motinha delícia. Mano, eu nunca tive oportunidade, né, mano, de ter uma DT-200. Quer que isso aqui, na época, era tipo, vai, era tipo uma meiota, vai. Era sonho de consumo, só que tinha a dois tempos e a quatro tempos. A quatro tempos era a XT600, não era nem a meiota, era... Não era nem 660, era aquela XT600Z. Anda, mano. Parece que, ó, tem uns 110 aqui, nem parece, mano.
E aí era a XT600, né? Que era o tratorzão quatro tempos, que você colocava um Coyote Boca 8 nela. Ela fazia brap, brap, brap. E essas DT200 e tinha as RD135 também. Essa é uma DT200 de rua, né? Ela é preparada, né? Pá. Passamos um pouco mais rápido no radar, mas passamos no meio do sensor e não vem multa, não. Entre um sensor e outro, né? É suave. É foda quando é aqueles radar que o sensor é grande e pega a faixa inteira. Aí é foda. Retrovisor ruim, mano. Colocar pelo menos os da GVS. Isso aqui não é GVS, não. Isso aqui deve ser Renascença. Retrovisor Renascença não vive. Tem que ser GVS, pai. Ô, Porsche. Ih, deu pau ali no bagulho do aerofólio da Porsche, hein. Zoado o bagulho ali, hein, pai. Baixa a velocidade, mano. Toca garranjão. Vai tomar multa com a moto, mano. Esse bagulho aqui, tio. Tô me sentindo coruja. Olha o bagulho da hora. Véio. Caralho, velho. Só nem fala nada, mano. Só o barulho dela. Olha. Mosquitão da hora da porra, velho. E a bichinha tá boa, hein, mano. Tá redondinha. Ela tá um pouco gorda, né. Ela tá. Ela fez uma preparação, né. Ela tá afiadinha. Só que o dono dela, né, o ex-dono dela, levantou um pouco o gicle dela pra ela, tipo, pra dar um pouquinho de excesso, pra ela poder dar essa embaralhada e ela não ser tão explosiva de saída, porque senão ela fica muito explosiva. Ela fica que nem um MT-07, só que daí ela não dá essas embaralhadas, entendeu? Mas... se a gente quiser aí deixar ela mais canhão do que ela já é. Fica ligeiro, porque não tem reduzida não, pai. É só freio. Tá gravando esse bagulho aqui, tá, né? Tem que tá gravando esse vídeo aqui, pai. Olha, a 130 aqui, ó. Eu não vou querer dar final nela, não. O pneu dela da frente não tá muito bom, tá torto. Aí tá chimando, já vamos falar com a técnica pra mandar um parzão de pneu bem novo. Ela tá com os Magion aqui. Não é nada contra Magion, né, mano? Mas é... o borracheiro que colocou esse pneu, colocou torto. Aí já vamos fazer aquele esqueminha, né? Pneu sem cama na roda raiada, né? Já que nós vamos trocar os pneus mesmo.
Já deixa ela no esquema. Tenebrasa, CB300. Olha lá, cuidado, mano. Esse que ela dá, mano. Mano, ela tem força em todas as marchas, velho. Aqui vem no grau de terceira fácil. Eu acho que você tem que puxar ela de terceira. Ela tava patinando. O dono dela fez a embreagem dela. Você é louco, pai. Clássico, clássico. Você vai ver como essa moto vai ficar. E depois eu vou rifar ela pra vocês, firmeza? Mas primeiro ela vai curtir um pouquinho. Ela vai curtir e ela vai deixar ela bem nova. Pros caras olharem e ficar babando. Rapaziada, estamos felizes, realizamos um sonho de, mano, sonho de adolescência, velho. Sonho de quando eu era moleque, ter uma DT200R, velho. De adolescência pra, né, pra juventude, né? Vamos dizer assim, né, mano? Hoje em dia nós é jovem de espírito, tá ligado, pai? Ano de 99, 2000, cê é louco, isso aqui era a sensação. 2000, 2001. Aliás, né? O começo da década do novo milênio aí, as DT200R tava em alta ainda. Tava bem em alta, velho. Cê é louco, quem tinha uma DT zona dessa daqui era rei. Cê é louco. E é isso, rapaziada. Você comia quem você quisesse de DT200. As mina pirava no cheiro do óleo dois tempos. Hoje em dia o óleo dois tempos não tem mais cheiro. Não polui mais tanto. E é nóis, rapaziada. Até o próximo vídeo. Cê é louco.